Olá, gente. Boa tarde. Hoje, segunda-feira, voltamos aqui no, nas nossas conversas diárias, no horário do meio-dia. Agora são meio-dia e 8. A gente ia começar exatamente, Lindbergh, meio-dia e 6. Mas aí deu um probleminha na conexão. A gente está desde cedo aqui, esperando chegar meio-dia e 6 para começar o programa. E quando foi exatamente meio-dia e 6, deu um problema na conexão e a gente está começando agora 12 horas e 8 minutos. Vocês estão vendo que o bate-papo hoje vai ser com o Lindbergh Farias e comigo. Nós hoje temos muita coisa a falar, falar sobretudo do que aconteceu no final de semana, revelações gravíssimas que ainda envolvem o caso Marielle, não é? E também vamos tocar rapidamente nesses problemas dos países vizinhos. Acho que a Bolívia está vivendo um problema grave, não é? Tentativa de golpe, enfim, Chile que segue ainda se mobilizando, não é? Vamos falar sobre isso também. E a expectativa da semana, que é a continuidade do julgamento no Supremo Tribunal Federal do início da execução da pena, né? Em segunda instância, após julgamento em segunda instância, que é algo assim fundamental para a democracia brasileira e para o Estado de Direito. Mas, sem dúvida nenhuma, que a gente começa hoje com a questão mais importante, mais grave, e o Lindbergh dizia antes de começar: você já pensou se fosse a Dilma ou o Lula ou o presidente, o que era que estava acontecendo agora? Porque é muito grave. Olha o som aí, John. É muito grave, é muito grave. As últimas revelações que vêm desde quinta, sexta-feira passada e seguiram durante todo o final de semana. Então, olha, gente, obrigada por vocês estarem aqui no canal à esquerda, acompanhando conosco esse bate-papo. Para vocês que nos acompanham no Facebook, migrem para cá, nos ajudem a fazer crescer esse canal e fazer um bom espaço de comunicação, de diálogo e, principalmente, espaço de resistência, tá certo? Olá, Lindbergh, vamos começar? Claro, Vanessa. Pessoal, primeiro dizer o seguinte: hoje a gente optou por ficar só eu e a Vanessa, que tem tanta coisa para a gente falar e às vezes a gente fica entrevistando, né, Vanessa? E a gente não consegue expor com mais clareza as nossas opiniões. Hoje a ideia aqui é eu e a Vanessa. Eu quero entrevistar ela me entrevistar. Falar com vocês sobre tudo que aconteceu da semana passada para cá. A Vanessa, na sexta-feira, chamava a atenção da declaração do Eduardo Bolsonaro, que falou sobre as cinco. Dizia o seguinte: a esquerda tem que ter foco. Porque, de certa forma, né, Vanessa, é impressionante. Mas eles estão conseguindo tirar aquela questão que envolvia diretamente o Bolsonaro no assassinato da Marielle do foco. Eu queria que você começasse falando sobre isso, e eu quero falar também sobre o Jornal Nacional do sábado. Para mim, a Globo deu uma amarelada grande. Eu quero falar depois sobre isso, né? Foram 5 minutos e meio do Bolsonaro no Jornal Nacional, Vanessa. O Bolsonaro falando sobre tudo. Primeiro colocaram ele falando sobre reforma tributária. Depois falando sobre queda do desemprego. Olha, queda de desemprego. Depois falando sobre juros. Os juros são os mais baixos da história. São, meu amigo, porque a gente está com a economia paralisada, estagnada. Não é para comemorar, não. Aí depois ele falando sobre reforma administrativa. Cara, é um tempão. Você sabe que é 5 minutos e meio no Jornal Nacional? Olha, esse tempo a gente só via porque quando eles falavam e continuam falando ainda mal do Lula, né? Eles ocupavam esse tempo para esculhambar o Lula e o governo da gente, né? Aí o mais grave. Aí, 4 minutos ele falando desses temas assim. O último minuto e meio, ele falava do caso da Marielle. Mas aí ele falava o quê? Que ele pegou aquilo, que ele teve acesso àqueles registros e foi importante para evitar que fraudassem aquilo. E a Globo, a repórter, não contraditou. Aquilo era uma obstrução de justiça. Depois ele falou também que está comprovado que eu estava em casa, que eu estava em Brasília. Brasília. O que não tem nada a ver, porque já está demonstrado que ali não tem interfone, a ligação é feita para ou telefone fixo ou telefone celular. Ele pode ter autorizado a entrada de lá. Agora, 5 minutos e meio, Vanessa, mostram o quê, na minha avaliação, ali? Primeiro, parecia uma Globo apavorada, acovardada, pelo jeito aquele chilique do Bolsonaro, A aquele ameaças tom que ele lá, fez, ameaça, patifes, canalhas. intimidação. Pelo jeito, a Globo
apavorou. Parece que eu estou vendo Bolsonaro assim, alguma pessoa fazendo uma mediação com a Rede Globo, dizendo, olha, vocês têm que amaciar, fazer um gesto, porque eu nunca vi isso. Né? E tem mais uma coisa, Matheus. Vamos lá. Cadê o porteiro? Cara, como é que esses a imprensa brasileira... Olha, o Bolsonaro vai nessa escalada autoritária e está enquadrando todo mundo. Enquadrando a Polícia Federal, tem gente que resiste aqui e ali, mas está conseguindo enquadrar, o Moro está enquadrando a Polícia Federal. Aquela Polícia Federal independente que existia nos governos do PT, aquilo está acabando. Ministério Público, agora tem o Aras lá dentro. Né? Olha só o que ele está fazendo. E com a imprensa também. Vamos lá. Record, esse negócio todo, Bandeirantes, nem se fala, né? E a Globo, que deixava, pelo jeito, ele está conseguindo intimidar. Porque imagina se fosse no governo do PT uma coisa como essa. Como é que não se achou o porteiro até agora? Uma entrevista com o porteiro? E aqui tem uma preocupação minha, Vanessa. Nessa declaração que o Bolsonaro fez, no Jornal Nacional, que saiu, tem um trecho que ele diz o seguinte, daqui a pouco tem que ver essa história do porteiro, porque ele pode ter assinado sem saber, deram para ele assinar. Olha, eu me preocupo muito com essa história do porteiro, porque eu acho que eles estão acessando o porteiro. Esse porteiro sumiu. Né? Não é só acessando para ameaçar, eles podem tentar cooptar. Dizer, ó, porteirinho, você vem para cá, uma coisa complica para você. É muito difícil um cara. Esse porteiro, na verdade, devia estar sendo objeto de... A imprensa devia estar atrás dele, eu não vejo. Então, você veja que a gente está entrando numa escalada autoritária gigantesca. Ele está controlando as instituições, a própria imprensa ele está conseguindo intimidar. E veja, Vanessa, estou falando muito para você falar. Mesmo uma declaração. Bolsonaro sai, então, no meio da semana, essa coisa da Marielle, do envolvimento. A declaração do Bolsonaro, que foi criticada por todo mundo, mas, querendo ou não, ele deixa uma ameaça. Quando fala de AI-5. Deixa uma ameaça, inclusive, para a Globo. Olha, nós podemos avançar. Né? Então, foi uma declaração do Eduardo Bolsonaro que muita gente se levantou contra aquela declaração sobre AI-5, mas a ameaça ele deixou no ar. Então, eu acho que a gente está vivendo já um processo de escalada autoritária e que pode não ter volta. Eu chamo a atenção disso. Então, não é qualquer coisa o que aconteceu da semana passada, eu queria que você falasse, porque a gente não pode deixar esse assunto sumir. Pela grande imprensa, eu acho que vai sumir, inclusive, pela Globo. Então, a gente não pode deixar. O porteiro não tinha por que falar da Casa 58 lá atrás, ele não imaginaria do assassinato da Marielle e tudo. Então, eu fiquei muito preocupado com esse Jornal Nacional, eu considero o Jornal Nacional vergonhoso, que atesta a covardia deles. Mas fala, Vanessa, eu estou falando muito aqui. Não, eu acho que é isso mesmo, viu, Lindbergh? Hoje a gente tem que procurar desenvolver, explorar bastante esse caso e de uma forma, assim, a trazer os fatos. Eu acho que muito mais importante do que as nossas opiniões é a gente trazer os fatos e, a partir dos fatos, as pessoas que tirem as suas próprias opiniões. Porque os fatos, Lindbergh, como você diz, eles são muito graves. Muito grave. Olha, em primeiro lugar, eu acho que nós temos que registrar aqui, eu apenas reforço o que você disse, que a gente está vivendo um momento assim inimaginável no país, né? Inimaginável. Eles estão tentando naturalizar um conjunto de crimes que está acontecendo e que foi revelado no Brasil. Vamos fazer a retrospectiva do Intercept. O que, que o Intercept revelou, Lindbergh? E o que é que aconteceu? E a mídia devagarinho foi tirando aquilo da pauta. Foi tirando aquilo da pauta. O que tem lá revelado é um monte de crime, é um monte de barbaridade. Mas aí, semana passada, nós nos deparamos, o Brasil se deparou com um fato extremamente grave, não digo extremamente grave, gravíssimo, porque envolve a morte de Marielle e de Anderson, que já vem sendo investigada há muito tempo e não há uma luz, não há uma perspectiva de que a investigação... Ela possa transcorrer de uma forma assim, completamente isenta, envolvida, não é? Bem compromissada com a verdade. Mas, enfim, foi o próprio Jornal Nacional que deu, em primeira mão, a seguinte notícia,
de que e deu mostrando a prova, não é, Lindbergh? Mostrando a fotografia do livro, mostrando que os dois suspeitos, o que era o motorista, o Queiroz, né? Não é aquele Queiroz, é outro Queiroz, o É o motorista, Elcio Queiroz. Elcio Queiroz, e o Rony Elcio. Lessa, o Rony Lessa, o Queiroz dirigiu o carro, e o Rony Lessa é acusado de ser ele o atirador direto da morte da Marielle, não é? E que mora no condomínio do Bolsonaro. Então, o Jornal Nacional mostrou que no dia do crime, dia 14 de março, né? Dia 14 de março, no dia do crime, eles estiveram, o Queiroz, o Elcio Queiroz, esteve no condomínio do Bolsonaro e chamou pela Casa 58, pela casa de Jair Bolsonaro. E esse porteiro, que nós colocamos aqui, onde está o porteiro, este porteiro deu dois depoimentos. E dois depoimentos idênticos, né? Dizendo que chamou a Casa 58 e que quem atendeu foi o seu Jair, né? Aí, engraçado, depois dessa notícia, 3 horas da manhã, não foi, Lindbergh? 3 horas da manhã, lá das Arábias, lá do Oriente Médio, o Bolsonaro grava e transmite ao vivo, né, uma fala irada, né, desproporcional ao fato que foi noticiado. Porque se ele disse que não foi com ele, que houve engano, não precisava ele ter ficado daquele jeito, não precisava, né? Mas em uma fala que não apenas ele estava assim desequilibrado, mas ameaçou ali a Rede Globo. Ameaçou não só a Rede Globo, todos que estivessem explorando esse caso. Aliás, o jornal Folha de São Paulo, logo na sequência, ele retirou todas as assinaturas, ele cortou, como se ele fosse o dono do governo federal. Aquele dinheiro que ele administra não é dele, não. Aquele dinheiro é do povo brasileiro, ele não pode fazer isso. Isso é um atentado ao princípio da imparcialidade que deva reger o serviço público. Então, veja, ameaçou a Rede Globo, Lindbergh. E depois dessa ameaça aconteceu o que você disse. No sábado, que teria uma outra notícia bombástica. Por quê? Porque logo após o Jornal Nacional ter divulgado isso, o que que aconteceu? Em menos de 24 horas, de forma assim conectada, apareceram três segmentos para desmentir e tentar livrar a cara do Bolsonaro e da sua família. As promotoras do Rio de Claro. Janeiro, as promotoras, o que que elas disseram? Fizeram uma perícia em 2 horas. Não, mas vamos falar sobre a Uma perícia. perícia que foi desmoralizada Não, por e que não é associação de perícia, criminosos. Lindbergh, e não é perícia. Vamos já ler a nota dos peritos oficiais. Legalmente, não pode ser considerado uma perícia. São os peritos que tem no Ministério Público, mas que não tem condições de dar um laudo efetivo, um laudo conclusivo, não é? Vamos falar sobre isso. Mas apareceram as três promotoras. Agora, veja bem, elas dizendo assim, o porteiro mentiu, elas decretaram. Elas ali estabeleceram uma. Elas ali, elas já julgaram, elas estabeleceram que o criminoso era o porteiro, que o porteiro mentiu, porque o seu Jair estava, presidente Bolsonaro, naquele dia em Brasília, então o porteiro mentiu. Mas peraí, e aquele livro assinado, aquele livro escrito, não é? Que não havia nada, não havia trama política, não havia absolutamente nada, e está lá o livro. Está lá o livro que foi registrado, Casa 58, né? Mas, enfim, disseram que o porteiro mentiu. Por sua vez, o Aras, esse que você falou, o PGR, e cadê? Não era eles que queriam tanto a independência dos poderes? A PGR disse que isso era uma barba, que era um absurdo, que ele já tinha de ofício mandado arquivar o caso, de ofício, porque o porteiro mentiu. Mas não satisfeito com isso, me parece o Moro, não é, Lindbergh? O político Moro, ex-juiz e agora político Moro. E disse que ia investigar o porteiro, ameaçando o porteiro, intimidando o porteiro, que, segundo ele, também teria mentido, e investigar quem teria vazado essas informações. Olha, assim, uma coisa absurda. Mas não parou aí. Isso por si só é gravíssimo. Tanto que tem nota, e a gente vai ler a nota, né, Lindbergh, da polícia, dos delegados da polícia, do Simpol Brasil, que é o sindicato dos delegados da polícia, e lá do Rio de Janeiro, e dos peritos oficiais. Mas depois disso, isso que você falou, Lindbergh, vamos trazer isso de volta. No sábado, o Bolsonaro, ele foi buscar uma moto aí, foi porque ele gosta, ele é tipo o Collor, lembra os factoides do Collor? De jet ski, de não sei o quê, ele está bem assim. Fazendo factoide, aí estava lá numa motocicleta, deu uma entrevista dizendo que ele pegou,
foi lá na portaria, pegou a mídia antes que adulterassem. Isso é crime. Isso é obstrução de justiça. Lidbeck, você está com a nota aí do. É, tem um grupo de juristas, advogados, chamado Prerrogativas. É um grupo extremamente respeitado, inclusive por advogados, por juristas que têm outras posições políticas, porque é um conjunto de advogados que tem assim muito respeito, né? É, muito respeito na sociedade. Você leu a nota deles, Lindbergh? Não, Vanessa, agora deixa eu, antes de você Sim, ler, dizer o claro. seguinte: olha, obstrução de justiça é caso concreto para prisão preventiva. Isso. Se tem no Brasil está cheio de prisão preventiva para tudo. Se tem um caso, um objetivo de prisão preventiva, É é obstrução. obstrução de justiça. E o Carlos Bolsonaro participou também daquilo. Sim. Inclusive, o Carlos Bolsonaro tem uma história mal explicada. Porque, primeiro, ele disse que no dia do crime ele estava em votação na Câmara Municipal. No outro dia, porque ele sabia que tinha uma chamada dele de Uber, ele disse que naquele horário ele estava no condomínio. Ou seja, essa é outra linha de investigação, se houvesse uma investigação séria. Será que foi o Carlos que atendeu ou não? Ou era o telefone do Bolsonaro? Porque o Nassif já disse que aquele condomínio não tinha telefone. Você tem um sistema que coloca siga-me direto para o celular. Pode ter sido o próprio Jair Bolsonaro que de Brasília autorizou. Mas o interessante é que essa declaração do sábado, antes de você ler, parecia uma declaração que muita gente diz: puxa, o Bolsonaro se auto-incriminou. Ele disse que pegou os registros. Ou seja, isso é obstrução de justiça. Mas não é nada disso. Isso aí foi feito por orientação de advogados, porque ele sabia que a investigação que tem ia ter que dizer que houve, de fato, o acesso por Bolsonaro ou pelo seu filho dos registros. Ele quis se antecipar para naturalizar. A outra coisa interessante é quando ele diz que foi informado pelo Witzel, ele fez questão de dizer isso publicamente. É porque é a partir disso que ele justifica a sua interferência no processo pegando os registros. Entendeu? Então, veja bem, ele dá declarações intempestivas, mas tem uma clara orientação de advogados nesse processo todo. Ele tenta, com aquelas falas, se proteger, né? E ele tem uma tática, que é uma tática, é o seguinte: ele fala todo dia, para ali, e ele vai mudando de assunto. E essa imprensa foi o que me revoltou no sábado no Jornal Nacional, né? A imprensa não contestar nada, deixar ele Se mudar de assunto, acovardou, se acovardou. falar de outros temas. Mas, Vanessa, leia aí a nota dos Então, peritos. Lindbergh, aquilo que a gente falava na sexta-feira, eu não pude participar do programa todo, mas na sexta-feira a gente já dizia que enquanto isso vinha sendo divulgado, logo no dia seguinte veio aquela fala do Eduardo Bolsonaro, né? Falando do AI-5. E aquilo, assim, o objetivo daquilo era claro, era desviar o foco. Desviar o foco, porque tudo eles dominam, eles sabem que isso pode ser não um calo no sapato, mas pode ser algo decisivo para o futuro da família Bolsonaro, inclusive sobre a presença dele ou não na presidência da República. Mas veja bem, então esse grupo de advogados, Lindbergh, eles colocaram a seguinte nota, de que a declaração do Bolsonaro de que se apoderou das mídias no condomínio, antes, segundo ele, que adulterasse, trata-se do reconhecimento de crime, de interferência ilícita em apuração criminal, voltada assumidamente a resguardar interesses pessoais e familiares, o que exorbita nitidamente das competências do cargo exercido. Tal revelação deve mobilizar imediata reação das autoridades competentes para assegurar a imparcialidade das investigações, garantidas todas as condições institucionais para tais, a fim de esclarecer o ocorrido e, se caso for, tomar providências cabíveis. Nesse sentido, o Estado Democrático de Direito possui diversos meios institucionais para investigar eventuais ilicitudes por meio da Procuradoria-Geral da República. E além da necessária investigação da atuação do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro e do Conselho Nacional do Ministério Público e dos órgãos correcionais respectivos. O episódio, segundo os advogados, os juristas, evoca precedentes históricos
em que a sociedade civil se fez ouvir com a Ordem dos Advogados do Brasil à frente, ao lado de instituições comprometidas com a democracia e com o Estado de Direito. Ou seja, Lindbergh. E isso, vários sites e algumas colunas de alguns grandes jornais publicaram imediatamente. Eu acho que essa nota foi publicada no sábado, não é? Mostrando que há um crime, e que você diz, não é um crime qualquer, é um crime que justifica a prisão, a detenção. E o Brasil não pode continuar fazendo vistas grossas a isso, não pode, porque a Vanessa. suspeita está no ar, não é? Eu não quero nem saber se foi o presidente ou não. Mas tudo indica que alguma coisa da Casa 28 tem a ver com isso, Lindbergh. 58. É, Da Casa 58. 58. É. Vanessa, olha, eu estou convencido que há uma escalada autoritária em curso. Você sabe que eu li aquele livro Como as Democracias Morrem, do Levitsky. Hoje está na Folha de São Paulo que o presidente da CCJ quer baixar a idade de aposentadoria dos ministros Para supremos, 70 anos. de 75 para 70 anos. Isso aí abriria, para o Bolsonaro indicar, eu não sei quantos, quatro ou cinco ministros. Isso é disputa de poder. Agora, É Lindbergh, que você. vamos voltar um pouquinho, porque nós estávamos no Senado nessa época, porque a legislação já determinava 70 anos a aposentadoria compulsória, né, no serviço público. Aí, quando Dilma começou a perder o apoio no Congresso Nacional, a tal da PEC da Bengala voltou a tramitar, não foi isso? E eles aprovaram, aumentando a idade para quê? Para Dilma não indicar. Para e agora querem baixar para quê? Para o Bolsonaro indicar. O Vanessa, deixa eu te contar. No livro Como as Democracias Morrem, que ele vai mostrando as escaladas autoritárias no mundo inteiro. Eu, inclusive, discordo de algumas coisas daquele livro. É uma visão muito liberal do processo democrático. Mas eles mostram o seguinte: essa discussão do Supremo, da Suprema Corte, é central em todos os governos autoritários. Tentam mexer na composição, diminuir ou aumentar a composição, mexer na idade. Então, é uma característica de todos os governos autoritários. Nós estamos vendo uma escalada aqui. Eles querem montar uma maioria bolsonarista ali no Supremo, porque querendo ou não, o Supremo não dá, não está na pauta, ou seja, não é 100% Bolsonaro. Tem desavença, tem discordância. É um freio. Hoje o Supremo virou um freio que pode existir a ações do governo Bolsonaro. Nós esperamos, inclusive, que no próximo dia 7, esse jogo de intimidação que está sendo feito em todas as instituições não funcione para cima do Supremo, em especial do seu presidente, o Toffoli, que tudo indica que vai ser o voto decisivo. Com certeza tem muita pressão lá, né? Então, veja bem, só o presidente da CCJ pautar esse tema, num momento como esse, já é uma forma de pressionar o Supremo para quinta-feira. Mas mais à frente a gente vai falar sobre o julgamento de quinta-feira. A nossa expectativa é que tenha uma vitória em relação à prisão de segunda instância, que volte a valer o texto constitucional, porque é o artigo 5º, inciso 57, é um texto expresso da Constituição. E olha, esse artigo 5º, na verdade, está nas cláusulas pétreas. Só uma Assembleia Nacional Constituinte poderia modificar ele, né? Nenhuma PEC poderia modificar, mas o Supremo, talvez, por sua interpretação, se acha superior à Assembleia Nacional Constituinte. E lá atrás teve uma interpretação contra o texto expresso da Constituição. Por que fizeram isso, a gente sabe, por causa do Lula, né? Mas agora tem uma nova maioria, que se tiver essa votação, se for vitoriosa essa tese, que volta a valer o texto expresso da Constituição, a gente vai ter um fato jurídico, mas um fato político também importante, né, Vanessa? Porque isso significa a liberdade do presidente Lula. E a liberdade do presidente Lula para caminhar pelo país, Não, para Lindbergh, é uma coisa voltar a assim. trazer esperanças de que é possível ter emprego com qualidade, com direitos, com carteira assinada. É voltar a falar para o povo. Lindbergh, a gente está vivendo algo assim inusitado, e eu fico me perguntando. Não dá mais para a gente continuar como se tudo fosse normal. O presidente Lula está preso.
presidente Lula está preso, num desrespeito à Constituição brasileira, num desrespeito a todas as leis, num desrespeito à própria conduta dele, porque hoje se sabe, já está comprovado, que a condenação dele foi uma condenação política para tirá-lo do cenário, principalmente das eleições, né, de 2000 de 2018. Ou seja, enquanto isso, está aí, ó, essa quantidade de crimes cometidos pelo Bolsonaro, um atrás do outro, um atrás do outro, e absolutamente nada acontece, Lindbergh. É isso que você disse. Nós estamos numa escalada autoritária. Agora, o grau do autoritarismo e a forma como ele se expressa, se é através da violência física ou só da violência legal, é isso apenas que difere. Mas a lei brasileira já, eu espero, isso que se levanta essa semana. O Supremo pode dar um grande passo para começar a mudar essa situação. E qual é o passo? Ele não vai fazer favor nenhum, não. O Supremo simplesmente vai trazer a normalidade, trazer aquilo que já tinha antes, ou seja, permitir com que a Constituição brasileira seja aplicada, não é, Lindbergh? É só Claro, isso, é só isso. Ah. quando eu fui ontem à tarde, ontem eu fui a Bangu, que teve abertura do mês da Consciência Negra. Carlos Santana, que foi deputado federal muito tempo, Sim, nosso organizou. Aí eu fui colega lá, lá. ponto chique. Aí voltei, aí decidi, porque você sabe que essa idade, eu vou fazer 50 anos, a gente para segurar o peso não é fácil. Aí eu fui correr. É engraçado como a gente é identificado com a coisa do Lula, né? Quando eu fui correr, aí um cara de bicicleta passou e disse: quando é que Lula sai? Aí depois outro falou a mesma coisa. E no final, passou um cara de bicicleta e foi lá, quando estava longe, ele gritou: prisão perpétua para o Lula! Eu fiquei pensando, gente, o que que passa na cabeça desse povo? Prisão perpétua, né? Para o Lula. Na verdade, é a tese autoritária. E eles usavam isso da prisão, prisão para o Lula. Eles trabalharam essa base política neles, nesse sentido. A Globo está colhendo o que plantou, que foi um processo de criminalização do PT, da política, feita e que deu na vitória do Bolsonaro, né? Então, o cara dizer prisão perpétua. Então, eu sinto, Lula não é para sair nunca, porque ele é uma ameaça, né? Então, a minha preocupação com esse julgamento do Supremo é isso, é que eles sabem de uma coisa, que o Lula fora, agora, e por isso que eu sei que eles vão pressionar muito o Toffoli, Lula fora agora, imagina, Vanessa, viajando esse país, porque o que vai quebrar o Bolsonaro, eu estou convencido, não são as declarações malucas dele, é a economia, é a vida do povo. Foi isso que movimentou o povo do Chile, que foi para as ruas. Foi isso que movimentou o povo do Equador. Foi isso que deu a vitória cachapante para o Alberto Fernandes. E o Lula, as pessoas podem dizer o que quiser do Lula, mas eles têm que reconhecer que a vida do povo mais pobre era melhor, que teve inclusão social, que teve emprego, que o salário mínimo subiu 77% acima da inflação. Eu acho, Vanessa. Inclusive, eu tenho falado muito para as pessoas aqui. Você sabe que até dois salários mínimos, tudo que é pesquisa, é o lugar que Bolsonaro está pior. É. E é onde tem a maior defesa do Lula. É até dois salários mínimos. No próximo dia 9, no próximo sábado aqui no Rio, a gente vai fazer um ato Lula livre, na Rocinha. A Rocinha está Você cheia de sabe que até maluco. o próximo sábado será? Ele pode? Há a Ele pode. possibilidade de ele estar livre, né? Há a possibilidade dele Há a estar livre. possibilidade. Se não tiver nenhum pedido de vista no dia 7, né? Acho que não. Eu espero que não. Há a possibilidade dele estar livre. Aí fica melhor ainda, porque nós vamos fazer um ato na Rocinha sobre o Lula, né? Porque são essas pessoas que a gente tem que conversar. Lá na Rocinha, eu tenho certeza, o Haddad ganhou. Mas tem muita gente que era Lula e Dilma que acabou votando Bolsonaro. A gente tem que conectar com o povão. É esse povão. Tem uma coisa que a gente tem que fazer, e as pessoas aqui sempre falam uma coisa. É importante mobilização, eu também acho. A vitória nossa não vai se dar no Está marco muita desse. gente aqui, viu, Lindbergh? Está muita gente aqui Vai ter, falando inclusive, disso mobilização no amanhã, nosso bicho, porque assim, superchat.
É. Agora, eu queria que você falasse Superchat, mas eu acho que além da mobilização, é que a gente tem que falar com o povo do Lula. Eu, aqui no Rio, estou montando uma agenda para a gente ir em várias comunidades, favelas, porque as favelas estão do nosso lado. Uma classe média aí, não, ainda não. Defende, é a base de defesa do Bolsonaro. Mas o povão, até dois salários mínimos, eu estou convencido. Esse é o primeiro que está percebendo. É quem está pagando e sofrendo mais pelas coisas. Então, além de tentar mobilizar o tempo inteiro para as ruas, e amanhã a gente vai ter esse ato nacional convocado pela UNE e pela UBS, que liga Marielle, liga o AI-5, a declaração do Bolsonaro, e fala de chega Bolsonaro, basta Bolsonaro. É um passo. Acho que a UNE deu um passo à frente, quase chegando no fora Bolsonaro. É um ato importante. Mas, além disso, tem que ter essa ida nossa para dialogar com o povo, esse povo que eu acho que é que pode virar o jogo, né? Mas, Vanessa, dá uma olhada aí no Superchat. Então, veja bem, Mary Aparecida, ela diz exatamente isso que você está. Ela cobra isso e você já está dando a resposta antecipadamente a ela. A Mary diz o seguinte: cadê as lideranças de esquerda? Está na hora de agir. Só falar não vai mudar nada. Acordem. É isso. Agora, não são só. Ó, a minha agenda pelo menos tem sido intensa. Não, eu acho que não é. Você veja meio, você acabou de. Amanhã foi até, muita gente criticou, achou precipitado que a União Nacional dos Estudantes Secundaristas, chamou desde semana passada um ato para agora essa semana, não é? Mas é fundamental que a gente chame, a gente precisa disso, a gente precisa envolver as pessoas. Nós estamos aqui falando, e eu quero, viu, Lindbergh? O John, ele tem aí um videozinho que rodou muito nas redes sociais esse final de semana. Eu achei assim algo extremamente didático e explicativo, né? É um vídeo que mostra a relação dos Bolsonaro com a milícia. E mais, a relação dos Bolsonaro com esse Elcio Queiroz está na tela, ó, está dizendo que está Está na passando. tela, parceiro. Com esse Elcio Queiroz, que foi o motorista, e com Rony Lessa, que são ligados, por sua vez, ao Adriano Nóbrega, parece, né? Que é o chefe do escritório do Do crime, que escritório. tinha a mulher e a mãe nomeada no gabinete do No Flávio Bolsonaro. gabinete. E que passavam dinheiro, depositavam dinheiro na conta do Flávio. Gente, olha, isso não é pouca coisa, Lindbergh. Isso não, eu tenho, eu não consegui ler nenhuma, mas eu tenho conhecimento que vários jornais do mundo inteiro já divulgam esses fatos assim de forma estarrecida, não é? Ô, Estarrecida. Vanessa, esse vídeo tem som ou não? Porque a gente está falando em cima. Não, o vídeo não tem som, o vídeo só tem imagem. O vídeo só tem imagem e ele vai passar algumas vezes. Está ali, ó, A mostra aqui. ligação é clara, gente. Esse É. pessoal, a base do Bolsonaro, o Bolsonaro e com as eleições de deputados, começou a crescer em cima dessa base da milícia, fazendo discurso de defesa de toda a atitude de policiais, inclusive envolvidos em crimes. Eles defendiam isso. E hoje tem uma coisa da política de segurança atual, aqui no Rio de Janeiro, Vanessa, a política de segurança do governo do Estado, estimulada pelo governo federal, sabe qual é? Implantação de milícias. Essa é a política de segurança deles. E a milícia, eu tenho falado isso, eu acho que o Rio de Janeiro é um laboratório mais avançado desse golpe que a gente está vivendo no Brasil. A milícia que no começo era aquela coisa de exploração econômica, de venda de gás, no gatonete. Está virando uma coisa, Vanessa, que é uma ocupação política territorial armada. Eu estava conversando aqui sobre as eleições do próximo ano. Aí teve uma pessoa próxima a mim e disse: olha, nesses lugares aqui, você não vai conseguir entrar. Eu disse: como eu não vou conseguir entrar? Não vai conseguir entrar. Porque eles vão ter os candidatos deles, né? Candidato a vereador, candidato a prefeito aqui, e vão impedir. Você veja que coisa grave para a democracia brasileira. E tem mais uma coisa. Eu acho que esse modelo do Rio de Janeiro, eles estão querendo exportar para o Brasil inteiro. É a dominação política territorial armada. Isso é muito grave. É um grau de degeneração da vida democrática impressionante, né? Então, a ligação da família Bolsonaro com as milícias
São Mas aí, fatos. Lindbergh, aonde anda esse Adriano Nóbrega, que é o chefe do escritório do crime? A pergunta é onde anda ele, Ele está onde anda foragido, não é, nós, Lindbergh? onde anda Ele está nós. foragido. E pelo jeito. Ele já tinha sido expulso da polícia, veja bem, expulso da polícia por má conduta, quando foi homenageado, não sei se foi pelo, acho que foi pelo Carlos Bolsonaro, não Pelo foi? Flávio, Pelo pelo Flávio. Flávio. Recebeu uma das maiores comendas do estado do Rio de Janeiro. E era um sujeito que foi, que era o responsável da ligação com algum bicheiro que conheci e tal. Eles sabiam quem era esse cara. Claro que Eles sabiam sabia. quem era esse cara. Isso, eles utilizavam eles politicamente. Agora, eu, pessoal, deixa eu falar aqui, eu não quero Quantas ser. armas foram apreendidas? Diz que mais de uma centena. É, muitas. Eu não quero aqui ser leviano, mas eu tenho uma convicção minha. Não estou querendo dizer que. Eu, para mim, essa família Bolsonaro está envolvidíssima na morte da Marielle. Já existiam muitas coisas estranhas ali por trás. Eu tenho convicção disso. Agora, teria que ter um Ministério Público independente querendo investigar. Só foram falar, inventaram essa perícia só depois da matéria do Jornal Nacional. Isso não ia em frente. É impressionante como eles estão conseguindo blindar. O caso do Queiroz é outro, né, Vanessa? Se É. fosse qualquer Não, outro, e o Queiroz imagina. fica ameaçando o Lindbergh. É ele que está soltando aquelas gravações. Ele que está soltando, ele fica ameaçando, Eu não sei dizendo se que é ele enquanto. ou se é a briga do PSL, uma parte do PSL, entendeu? O Aliás, falar fato é que. nisso, Lindbergh, hoje está Fala. recheado matérias no jornal mostrando as notas frias dos deputados do PSL, ou seja, eles estão na lama. Eles, porque você pode até briga com religionários sempre se desentendem, mas olha como é que eles debatem. Não debatem a política que eles querem para o Estado, que reforma tributária eles defendem, os grupos distintos. Não, não, você tem nota fria, você roubou, você botou laranja, é desse jeito. Inclusive, um deputado lá do meu estado, Lindbergh, um monte de dinheiro, tudo nota de empresa que não existe, empresa fantasma. É essa nova política. Agora, Não. Lindbergh, por falar, deixa eu só dizer uma coisa, por falar na perícia que você levantou, lembrou no começo, que essas promotoras, uma foi afastada, ela não se afastou, porque ela sabia que ela não podia estar ali, mas ela se manteve ali até que ficasse revelado para o Brasil inteiro quem era ela. Ela não foi só uma grande apoiadora do Bolsonaro, ela tem foto, Lindbergh, com aquele deputado que quebrou a placa da Marielle durante a Rodrigo campanha. Amorim. Rodrigo Amorim. Então, veja bem, aí ela se apressava, não, porque teve perícia e tal, não sei o quê. Aí o Sindperj, que é o sindicato dos peritos oficiais do Estado do Rio de Janeiro, soltou uma nota para esclarecer que a perícia oficial do Estado do Rio de Janeiro, atualmente subordinada à Polícia Civil do Estado, conta com peritos criminais do setor especializados em perícias de informática, de áudio e imagem à disposição e qualificados para o devido segmento de perícia, como definido no Código Penal. Esclarecem que a perícia técnica oficial não foi acionada para periciar a mídia apreendida no condomínio Vivendas da Barra. Segundo os fatos amplamente divulgados, o exame foi feito por técnicos do Ministério Público e teve como objeto o CD que foi apresentado espontaneamente pelo síndico do condomínio, não havendo assim a apreensão dos equipamentos do sistema de portaria. Eles lamentam que um evento de tão grande importância criminal para o país, que envolveu até o presidente da República, venha a ser apresentado sem o devido processo de comprovação científica. Uma prova técnica robusta e incontestável só pode ser produzida com respeito à cadeia de custódia e com a devida perícia oficial da mídia original e do equipamento original do qual foi gravado. Olha, isso é muito grave, Lindbergh. Eu Isso é tenho muito grave. certeza As disso. promotoras, veja, elas são promotoras. Chega lá e ainda dizem: está aqui a prova e o porteiro mentiu. E o porteiro mentiu. Em 2 horas, uma perícia que não tem validade técnica nenhuma, Lindbergh. Ô, Vanessa, enquanto isso,
Primeiro, deixa eu falar uma coisa, depois de entrar. Eu estou gostando muito desse bate-papo entre a gente. Não. A gente está tendo a oportunidade de falar também o que a gente acha, né? Porque às vezes, quando a gente tem entrevistado, fica chato a gente falar muito, se bem que a gente fala muito sempre. Porque Você mais a do que gente eu, diz gente. sempre. Uma vez, você sabe que a gente falou tanto, eu e Vanessa, mais do que entrevistado, que alguém reclamou e eu respondi O para ele. Vocês acham que. superchat é. E eu. Tem alguém me ligando. E eu respondi: vocês acham que a gente criou esse programa para quê? Foi para a gente falar também, da nossa opinião, né? Mas eu queria dizer o seguinte: enquanto acontece essa confusão toda, o Paulo Guedes continua impondo sua agenda, uma Isso. agenda de destruição nacional. Depois da reforma da Previdência, que, pessoal, a reforma da Previdência vai levar o país a uma situação de estagnação econômica. A gente está tirando dinheiro das mãos de quem recebe até dois salários mínimos de aposentados. Agora ele vem com outra gigantesca. Essa semana está anunciando um plano aí, uma reforma administrativa, vai acabar com a estabilidade dos servidores públicos, né? O que é uma loucura. Todo o país, quando você tem um corpo de servidores estruturados, a máquina funciona muito melhor. Ele quer que você volte cada prefeito, governador. A nomear são os cargos de governo, cargos de confiança. Então, vai desestruturar o sistema público, o serviço público do país, que é alvo de ataque deles, mas também uma reforma tributária. Então, vem coisa pesada aí. Ou seja, o país está estagnado. Ao invés deles acabarem com aquela emenda constitucional 95 do teto dos gastos, eles estão arrumando uma série de questões para enquadrar cada vez mais essa política de austeridade fiscal. Além do teto dos gastos, eles estão querendo arrombar agora o piso. Então, a gente tem que, não pode esquecer disso, porque enquanto o Bolsonaro fica distraindo todo mundo, o Paulo Guedes impõe sua agenda, que é uma agenda chilena, lá Pinochet aqui no Brasil. Falar em Chile, Lindbergh, deixa eu dizer, tem uma matéria muito boa hoje na imprensa sobre a situação econômica e social do Chile. São vários escritores, vários estudiosos tentando explicar o que de fato está acontecendo com o Chile, porque há um paradoxo. Dos países do nosso continente, o Chile, sem dúvida nenhuma, é aquele daqueles que tem o melhor crescimento econômico, não é? Uma média de 2,5%, 3% do PIB, o maior, quer dizer, crescimento econômico. Só que isso não tem se traduzido numa melhoria de qualidade de vida das pessoas, porque a concentração tem sido crescente. Lindbergh, a média do endividamento das pessoas, ou seja, o quanto elas reservam do salário delas para pagar dívidas, sabe qual é o percentual? 73%, Lindbergh. Esse é o endividamento dos Não, porque as pessoas aposentados. não Os têm aposentados aposentadoria. que Quando tem aposentadoria, você recebe metade do salário mínimo. os Esse é o número, jovens que têm que né? pagar a faculdade, das famílias que têm que pagar pela saúde, dos serviços e do custo de vida, que é muito caro. Olha, é isso que você está dizendo, ele está transformando o Brasil num Chile, num Chile. Vai empobrecendo. E olha, essa semana tem um outro fator importante, Lindbergh, é o leilão do pré-sal, né? Exatamente. Foi bom você ter falado sobre isso. Tem primeiro sessão onerosa, que é um crime gigantesco, que é no dia 6, e depois o leilão do pré-sal. Eu sempre falei que um dos motivos do golpe foi essa questão do petróleo. Eu estou convencido disso. A Petrobras, que era uma operadora única, que tinha 30% de cada campo do pré-sal, era obrigatório, já não tem mais. Eles estão se apossando. Então, nós estamos doando tudo isso. É um crime que está sendo feito pelo Brasil, do Brasil. Um crime, crime, crime. Essa coisa da cessão onerosa, gente, isso tudo fica em segundo plano no meio dessa confusão que está no país. Cada hora um fato desse, Vanessa. Então, a gente teve aí no parlamento, a gente lutou muito em cima da questão da soberania nacional, nós dois, a Gleisi, o Requião, mas. A gente tem que trazer de novo aqui o Fernando Siqueira, ex-presidente da ETEP, que fez um tema Aí acho que pronto poderia trazê-lo amanhã, Lindbergh. Um bom para falar dia. sobre essa questão da cessão onerosa e o leilão do Isso. pré-sal. Eu acho Isso. que é algo. Ô, cara, a gente descobriu pré-sal. Pré-sal está aqui. A gente veio de explorar para a gente, para o Brasil, de ser um passaporte para o crescimento econômico. Nós estamos doando.
Aquele exemplo que ele deu, aquele exemplo que ele deu da Noruega é algo assim fenomenal, de um dos países mais pobres da Europa, hoje é um dos países mais ricos e de melhor qualidade de vida, porque construiu um fundo soberano, investiu na educação, que era exatamente o que se faria, o que o presidente Lula sonhava em fazer para o Brasil. E nós aprovamos o arcabouço legal para dar essa possibilidade. E eles estão mudando tudo, né, Lindbergh? Vanessa, que horas são? Só para saber que eu estou aqui no telefone celular São para a gente. 12h53, temos mais um tempinho ainda, viu, Lindbergh? Temos mais um tempinho de bate-papo Tem aqui. mais 7 minutos, né? É, é. Eu acho que o papo hoje foi tão bom. Eu quero repetir mais esse modelo da gente ficar aqui conversando. Mas Né? essa Eu acho semana muito ele vai lançar também, Lindbergh, o Guedes, a proposta sobre a reforma do que eles estão chamando de Pacto Federativo, né? Ele vinha acenando, não sei se, acho que todos acompanhando isso, mudar o orçamento e fazer um orçamento de base zero, que é um orçamento DDD. Parece até mais, né? acabar com todas as vinculações, Parece você até nome sabia? de inseticida. É um inseticida porque ele está acabando com o Brasil. DDD, Vanessa. desvinculação, desobrigação e desindexação. Olha, um prefeito, é o seguinte, você tem que investir 25% em educação, 18% na saúde. Imagina o que vai acontecer nesse Brasil se os prefeitos não forem mais obrigados a investir nisso. Mas você viu Vai. agora qual é a alternativa? Porque ele está com medo de não conseguir aprovar isso, esse tal DDD, né? Porque desvincula do salário mínimo, desvincula da inflação, não obriga mais nada, é isso, é tudo solto. É tudo solto. O prefeito faz o que quer, o governador faz o que quer e o presidente também faz o que quer, né? Então, ele vendo, Lindbergh, que ele pode ter resistência, ele já está com uma proposta alternativa. Qual seria, no caso da saúde e da educação? Seriam os únicos setores que teria uma certa vinculação. Só que haveria uma somatória e para ambos. E aí o prefeito, o governador que decidisse se vai gastar em saúde, se vai gastar em educação, onde vai gastar. Olha só, Lindbergh, é uma coisa assim, sabe, impressionante, porque o que o poder público investe na saúde não é suficiente. Claro. E veja bem, o investimento em saúde e educação é considerado um pouco uma reserva indireta do trabalhador, do salário. Quando você. Deixa eu te falar, Vanessa, eu fui prefeito, eu sei que tem alguns prefeitos que a cabeça do prefeito, assim, prefere colocar um asfalto na rua do que investir, do que dar um aumento salarial para um professor. Então, o que isso vai desestruturar? O serviço público nacional é impressionante. Então, é um plano de destruição nacional. O Guedes, de fato, o grande modelo do Guedes é o Chile de Pinochet. E tudo isso, você veja, são essas alterações econômicas em que o trabalhador não tem mais direito algum. O presidente Lula, na sua última entrevista, falou muito sobre isso, né, na entrevista que fez ao Brasil de Fato. Veja bem, antes, Vanessa, a gente tinha aqui o entregador de pizza. Ele era um motoqueiro que era contratado, recebia um salário e tinha direito à previdência. Ele agora é o Uber Eats. Ele trabalha 16 horas por dia, é um novo escravo, não vai ter direito nenhum no futuro. Então é isso que está virando a economia brasileira. Então, trabalhador sem direito algum, a desindustrialização total do país, são os interesses do banco, a hegemonia do capital financeiro. E por baixo o quê? A militarização, milícias armadas, né? Porque isso aqui um dia vai explodir. Milícias armadas, e volto a dizer com uma frase que o Bolsonaro gosta, eles estão ideologicamente fazendo parte desse projeto. É impressionante como as milícias estão alinhadas a esse Ô, projeto. Lindbergh, eu quero que você fale aqui sobre o João Ribas. Ele colocou várias mensagens idênticas, repetindo para nos chamar a atenção para a gente ler. Queria que você comentasse sobre isso. Eu não sei, não tenho conhecimento se isso de fato é fato. Ele diz o seguinte: que o suspeito de clonar o carro usado no assassinato de Marielle foi executado. O caso teria ocorrido menos de um mês depois das mortes da vereadora e de Anderson. Você tem Olha, conhecimento disso? não tenho, mas João Ribas nos segue, é uma pessoa que sempre tem, se ele está falando, deve ser mesmo. O fato é o seguinte, gente, se tivesse uma investigação séria nesse caso, vai ligar Bolsonaro a essa milícia e muito provavelmente a execução da Marielle, né? A execução da Marielle. É importante, é impressionante como a imprensa aí, o Nacif já disse, não tinha interfone, tinha o Siga-me. É, mas Isso. aí,
Eu queria tanto que isso fosse colocado em pratos limpos, que você já pensou se o Nassif tem razão, Lindbergh? E que não tenha condomínio? Porque isso é fácil de comprovar. Agora, por que que não vão atrás? Olha, disse aqui que a maioria dos condomínios do Rio de Janeiro, tudo funciona assim, né? Aquele sistema de interfone é um sistema meio ultrapassado, mais caro. Agora, tem que ter investigação para dizer se é ou não. Se tem ou não, mas não aparece. Porque, volto a dizer, além do Ministério Público e dessa operação abafa, tem uma imprensa que está com medo. Uma parte está cooptada e a outra parte está claramente intimidada. Eu volto a dizer, o Jornal Nacional de sábado, você sabe, eu detesto covardia, não sei se eu gosto de quem tem posição, de quem enfrenta. Gente, eu fiquei com vergonha alheia da covardia dos marinhos da Globo. Ah, do sábado. Um papel daquele, você sabe o que que era? Não é nem um acordo que fizeram. Era eles tentando melhorar a imagem. Olha, Bolsonaro. Cara, 5 minutos e meio do Jornal Nacional, era ele dando entrevista, ele saindo do Palácio Planalto, depois ele de moto. Acovardados que estavam, entendeu? Eu, sinceramente, foi um papelão que foi feito. Agora, a gente está chegando ao final do programa. A gente vai fazer. Eu acho que amanhã a gente tem que fazer um programa falando sobre cessão onerosa. Vamos. É um tema que a gente tem que. O leilão do pré-sal, que a gente não pode esquecer esses temas, Vander, senão a gente fica só na espuma da disputa política e esquece esse tema da entrega do Brasil. E na quarta-feira, eu acho que a gente tem que trazer aqui alguém que esteja bem por dentro do julgamento do STF na quinta-feira, para conversarmos, porque esse é o maior fato político que a gente pode ter nessa semana. É depois da vitória da Argentina, da vitória do Evo, depois do Equador e do Chile. Imagino o que significa a libertação do presidente Lula aqui no Brasil. E aí, Eu sou Lindbergh? E aí, vamos. daqueles que tem defendido, e nosso amigo Arthur Araújo, que já veio aqui várias vezes, o Marigoni do PSOL também fala sempre, que na verdade a pauta nossa é a pauta da vida do povo, é o emprego, né? Eu acho que ninguém melhor do que Lula para vocalizar isso. A gente tem que ter uma obsessão, ganhar a maioria do povo para o nosso lado novamente. E a gente vai ganhar falando da vida do povo, apontando um caminho para esse país voltar a crescer. E o Lula tem muita autoridade porque ele fez isso quando presidente da República, as pessoas lembram, né? Então, o Lula solto, viajando esse Brasil, Vanessa, cada um de nós entrando nessa, é o que eu mais quero, é o que eu mais peço. E esse é um assunto que eu estava nas ruas. É importante as pessoas saberem que a gente está tentando, né, Vanessa? Eu, por exemplo, tive uma agenda dura. No sábado eu fui para Vila Kennedy, depois eu fui para o Mandela, que é um lugar onde tem um conjunto habitacional do Minha Casa Minha Vida, em frente ao Jacarezinho. Depois eu fui para Vila Cruzeiro. No domingo fomos a Bangu. A gente está se movimentando, porque a gente tem que falar É, com o povo, tem que mobilizar, tem que mudar a mostrar. narrativa. Olha o que que o general, você viu, Lindbergh, o que o general Heleno disse? Foi divulgado pelo jornalista Guzzo, né? Um jornalista respeitado, José Roberto Guzzo. Você viu o que que ele disse? Em relação, quando foi questionado sobre o julgamento do Supremo Tribunal Federal, ele avisou dizendo o seguinte, que as Forças Armadas não vão engolir, aí abre aspas, o socialismo da corrupção, da bandidagem e da incompetência. Então ele tem que mandar, as Forças Armadas tem que mandar prender o capitão presidente. Mandar ele sim, que é o maior marginal desse país, porque ninguém inventa ligação dele com a milícia, isso está comprovado. Não é, Lindbergh? Ah, são meio mais de 1 hora, vamos lá? Eu vou ter que sair, Vanessa, porque eu estou aqui no centro da cidade, eu estou gravando, não estou gravando em casa, porque tem uma série de agendas aqui, né? Mas Ficou ótimo, a internet está ótima, deu tudo certo hoje, tá deu certo? tudo Amanhã a gente certo, volta. eu achei muito bom esse papo. Não sei o que que as pessoas estão dizendo. A audiência está boa, Vanessa? Estou boa Tá aí? boa aqui, nós temos quase 500 pessoas aqui e muita gente participando. É que eu não consegui, deixei você falar um pouquinho mais. Vamos lá, gente, obrigada aí pela audiência, Valeu, viu, moçada? pessoal. Até amanhã. Até amanhã. Valeu, abraço, tchau. Obrigada.